Bom dia. Eu mesmo vou montar o meu aparador. Isso mesmo. Sou capaz disso. Deus fez todas as coisas para que nós, homens, dominássemos. Não que essas coisas venham dominando. Não posso deixar isso dominar jamais. Interrompi essa parte do vídeo porque eu tava falando demais, é isso aí. Eu estava falando que tem profissionais para fazer isso? Tem. Mas Deus me capacitou e eu não tava podendo gastar no momento mais, então eu mesmo resolvi fazer. Se você está fazendo a leitura labial, bora entender o que eu falei. Esperando a máquina chegar porque eu ia começar essa obra. Terra ou glórias? Gente, detalhe, esse aparador eu comprei com voucher de R$200 que eu ganhei do Hello. Eu posto vídeo lá no Hello, no Quai, no TikTok, no Insta, no Facebook. Eu tô tentando vencer na vida. E é isso aí. Então eu ganhei R$200 de voucher do Hello e comprei esse aparador pra minha sala, onde eu montei meu salão. Ô glória, terra! Deus é bom, diabo não presta. Bora, bora! Daqui a pouco chega a ferramenta necessária. Enquanto isso, eu vou trabalhando aqui, tirando esses trem e guardando para reciclagem. Reciclagem que eu mesmo faço, às vezes. Aos teus pés me rendo, pois a tua glória quer. Então, terra, se você sabe ler, tem um manual de instrução. Se você sabe pelo menos entender uma imagem, você sabe montar esse móvel. Aí você vai pagar 80, 100 conto pra poder montar um aparador de nenhum metro, cara. Não. Eu tô meio bom de vaca. Quando eu determinei que eu quero um trem, eu quero um trem. Então, já fui vendo que as peças têm numeração. Tem, tipo, no cantinho delas tem numeração de cada peça. Você seguindo o desenho do manual, você consegue fluir, meu filho, de uma maneira grandiosa. Vai encontrar alguns defeitozinhos, mas... Até profissional, quando faz um móvel, tem um defeito. Não falo nada, só observo. Terra, ô glórias. Ô glória, Jesus. Gente, eu cortei um pouco também de vocês ficarem ouvindo esse áudio do fundo, porque tá tocando uma música de Gabriela Rocha. Depois, pá, direito autoral em cima. E nós, terra, não tá com condições, não. Não tem dinheiro pra responder processo, não. Ô glória. Ô glória, Jesus bom. Os pés com dois manual. Ah, não, eu coloquei esse aqui agora. Som. Essa aqui é a peça número 4. 4 e 5 estão perto. 6. Peça número 2. Essa é a outra peça da porta. Deus diz, vai em frente, filho, você é capaz de tudo. Se você acreditar, terás. Reciclagem, terra. Começando a circular. A gente tem uma sensação, tudo separadinho, tá um glória do Senhor. Vamos tirar o manual.
Ô, minha gente, eu passei uma raiva pro pôr esse pé aí, que vocês não têm ideia, viu? Comecei a pôr a carniça do pé, o pé caía de um lado, caía de outro, faltava parafuso, e parafuso dali, parafuso daqui. Desmontei até minha tesoura pra parafusar esse pé, porque a ferramenta não tinha chegado ainda. Menino, mas... Lá no manual fala que tinha 4 parafusos pro pé, mas tinha uma outra coisa que precisava de 4 parafusos. Então só tinha 4 parafusos grossos. Ah, isso aí mesmo. Tinha 4 parafusos grossos, 4 parafusos médios. Eu peguei os médios e coloquei achando que era daí. Porém, quando eu levantei o armarinho, levantei essa tábua com o pé caiu, mas eu passei um estresse. Foi eu atrás de supermercado, do Amorim, desses trem assim, procurar um parafuso, não achei. Tem na casa, tem um objeto aqui de que vende 30 quilos geral, aqui não tinha. Então eu falei, ah, deve ser aqui parafuso grosso. Peguei o grosso, encaixei aí e fiz minha gambiarra. Importante que o trem ficou em pé, viu? Olha lá, ô glória, terra. Ah, Deus é fiel, o diabo não presta. Beijo, bebê. Vou desmontar essa tesoura, porque a minha vai prestar a maquininha ainda não chegou. E eu sou ansioso, né? Deus não pega na ansiedade, Xavier. Eu sei, mas eu sou obrigado a ficar parado. A gente marcou, não veio. Não consigo ir além do céu. Não consigo ir. Não,
e minha amiga trouxe a furadeira pra mim. Tu tem aqui encaixa aqui. Então vou pagar a parte 4. Né? Segundo mapa que temos aqui. Não, o mapa tá lá na China, peraí. Segurança? Tempo nenhum. Agora é a parte 3 e 4. Essa aqui é a parte 3. Vamos encaixar aqui também. Agora a parte 3, que é a parte do meio. 3, 3, 4 pra cá. Mas engraçado, por que tu tá botando parafuso? Porque ficou firme. Peraí. Na verdade, faltou parafuso. Vai comprar para tudo. E a saga ainda continua, né? O nome do mundo é essa prateleira. O nome de Deus vai e não faz prateleira. Acontece que vem faltando perna. Essa tá assim. Andando assim. A gente vai lá tudo. Eu acho que tá faltando perna. Mas tá aqui, ó. Bora lá, né? Eu vendi. Comente. Tá, aqui está. Vai terminar os pés. Vem. Thank you.
segura. Thank you.
Vem cá.
oh glória. Ah, vou gostar de marquinhos também. O importante é dar seguro, né? Dando seguro. Isso aqui. Boa. Ah, mas tá só pensando. E meu pezinho não ficou bom, não, viu? O pé deu um problema, o pé deu. Depois você esquece do pé. Ó. A gente está quase montado. Agora vamos nas portas.
Sempre que eu não vejo, eu me divido, só tentando sentar minha alegria. Pelo menos sonhos cancelados. Thank you.
Aí, gente, eu montei. Deu um defeito os vidros na costa. Já tô sabendo arrumar. Vai ficar assim. O pé.
não tá muito firme, mas eu não tô mexendo com os móveis. Vou aqui, ó.